novamente juntos no programa Vida Além da Vida, hoje conversando com Richard Simonetti sobre um assunto palpitante, magnetismo. O que é magnetismo, Richard? É, nós, nós sabemos isso aí quem desenvolveu muito as ideias relacionadas com o magnetismo foi mesmo, embora seja uma característica dos seres vivos emitir magnetismo desde os animais, as plantas, tudo tem a capacidade de emitir, que mesmo chamava de um de um efeito elétrico, né? Ele considerava isso uma espécie de eletricidade que era emitida pelos seres vivos. É, dentro do espiritismo, a gente fica sabendo que nós somos um dinamo psíquico, nós emitimos energias com um exercício do pensamento, energias boas, energias más, dependendo da natureza dos nossos sentimentos. Né? E essas energias elas podem ser tomadas a conta de magnetismo. É uma emissão dos seres vivos e no, no ser humano, é uma emissão de energia que pode ser direcionada pelo pensamento. Quer dizer, nós direcionamos para onde nós queremos jogar o magnetismo. E na verdade, no nosso cotidiano, né, a gente está sempre usando energia magnética no trato com as pessoas. Né? Eu sempre digo, uma mãe, por exemplo, que está ninando o filho, que está. Está chorando, está né? meio doentinho, de repente a criança se acalma e os médicos falam ah, é o calor do colo materno, mas não é só o calor, é o magnetismo <laughs> que ela está dando para a criança. Né? O Ter... professor que ministra uma aula, o médico é... preocupado com o paciente. Na verdade, o tempo todo nós fazemos troca de energias magnéticas. Né? Ter mais ou menos magnetismo é uma questão de trino? Não há dúvida de que a gente pode desenvolver a capacidade magnética assim, com o treinamento. Um passista, por exemplo, que vai aplicar magnetismo no centro espírita, que ele estudou a respeito do assunto, que ele se preparou, que ele é saudável, né? Você precisa ter saúde, porque a pessoa é doente tem dificuldade de exteriorizar o magnetismo. Então ele pode desenvolver, sim. Mas depende muito de dois fatores aí. Primeiro que a pessoa seja saudável... Em segundo lugar, é quando, com relação à qualidade do magnetismo, né? isso aí que é importante. Porque é, qualquer um aí vai aplicar o magnetismo, se é uma pessoa que não leva a vida a sério, cultiva vícios, o magnetismo dela não vai ser um magnetismo retemperador, capaz de refazer energias. Né? Eu sempre digo o seguinte, você não vai prejudicar ninguém. É, se é a pessoa não tem condições, não vai dizer assim, não, se o cidadão... Não tem condição, ele vai prejudicar. Ele só prejudicaria se houvesse intencionalidade. Né? Você vai aplicar o passe na pessoa e falar, Olha, eu quero que você se dane, que você morra. Aí você está <laughs> vibrando negativamente. Mas o, o magnetismo é passível de ser desenvolvido na medida em que a pessoa seja saudável, estude, se prepare. E a qualidade do magnetismo depende da condição moral do cidadão. Né? Aí é fundamental. Né? Já nascemos com magnetismo? É com a capacidade de exteriorizar. Mag... É que eu digo, né, Dona Nena? Pelo pensamento a gente exterioriza o magnetismo. Né? Você pensa em alguém, está orando por alguém. Eu sempre digo: a gente ora por alguém. Qual é... O que, que funciona na oração? Eu digo que a oração ela tem duas direções. Ela tem a vertical e tem a horizontal. Na vertical, se eu estou orando, pedindo a Deus que abençoe uma determinada pessoa eu, o meu pensamento está indo para o alto, vai atingir uma esfera lá compatível com a natureza do meu sentimento, vai atingir uma esfera onde vai ser atendida essa oração. Mas no sentido vertical, eu estou atingindo diretamente a pessoa. A minha vibração está indo para a pessoa, estou exteriorizando o magnetismo que vai beneficiar essa pessoa de alguma forma, né? pelo meu bom pensamento, pelo desejo de ajudá-la. A quantidade de magnetismo difere entre as pessoas? Por quê? Ah, não tem dúvida. Está muito relacionado, é uma coisa interessante, muito relacionado com a saúde da pessoa. Pessoa saudável, forte, um homem forte que se dedique a aplicar magnetismo, ele vai ter uma carga magnética maior para oferecer, pela própria condição da estrutura física. Eu me refiro aí ao magnetismo animal, né? Nós podemos esquecer... É. Que é o magnetismo humano, que é o magnetismo que eu estou exteriorizando como ser humano, usando uma máquina física. Agora, o magnetismo espiritual, esse magnetismo que vem do espírito, daí vai depender não da saúde física, mas da saúde espiritual. A pessoa mais espiritualizada, mais voltada para a prática do bem, que tem uma vida mais virtuosa, não há dúvida que o magnetismo dela vai ser melhor, espiritualmente falando. Qual é o papel do pensamento e da vontade no magnetismo? Você falou sobre o pensamento é. e a vontade. A vontade ela é fundamental. É uma coisa interessante. Eu sou, eu aplico magnetismo, faço, aplico passe magnético no centro espírita e, eventualmente, em algum doente. Eu noto uma coisa interessante, Orlando. quando eu me envolvo com o caso, sabe que eu vou tratar de alguém que eu estou penalizado com a situação da pessoa? Quer dizer, eu estou emocionado até não aplicar o passe, é uma beleza. A gente sente que dá muito mais magnetismo. Flui, é, é, flui muito melhor. Então eu acho que não depende simplesmente de você querer aplicar o magnetismo, depende de você estar envolvido com o processo, com o desejo sincero de ajudar a pessoa. Eu vou né? explorar história. você. Eu também na casa espírita aplico o passe de magnetismo. Por que alguns, quando se aplica o passe, a mão esquenta tanto e outros menos? É, eu entendo que nesse, em casos assim a gente está dando uma carga maior de magnetismo. Né? Ah. Já pela condição do passista, do envolvimento que ele tem com o caso, e já também pela necessidade. Porque nós temos que considerar que cada pessoa tem uma necessidade. Às vezes a pessoa tem uma necessidade de uma carga maior. Outro uma carga menor. Ah. Então, depende da condição do passista e depende da receptividade e da necessidade daquele, do paciente que vai recebê-lo. Há práticas que podem ajudar o magnetismo pessoal? Por exemplo, vamos trabalhar no passe aplicando passes magnéticos. Qual seria uma maneira de ajudar o passista? O bom pensamento, a irradiação, o quê? A gente ajudar o passista na hora que ele está aplicando o passe. Seria isso, ajudar o passista a é. não aplicar o passe. Bom, aí, se nós temos um grupo de pessoas que estão, digamos que eu vou aplicar o passe em alguém, e nós temos um grupo de pessoas aqui participando, acompanhando o que está acontecendo, esse grupo pode me ajudar muito na medida que vibre, faça uma oração pelo paciente. Não? Daí não será apenas o meu magnetismo, será o magnetismo de todo o grupo. não de pessoas ali, não é que vão me ajudar. Eles diretamente estarão ajudando o paciente com as suas vibrações, no né? seu desejo de ajudar. Né? Há pessoas que exercem uma incrível influência sobre as outras. Isso é qualidade de magnetismo. Eu acho que tem, tem um tem um, um fator ponderável a considerar com o magnetismo, sim. Pessoas que têm uma, uma, um a poder magnético né? é um poder magnético mais forte, e geralmente envolve as pessoas mais facilmente, né? Embora nós devemos considerar que esse envolvimento também obedece a outros fatores, né? A capacidade da pessoa de liderar, a palavra, né, o dom da palavra, a gente convence muitas pessoas pela palavra. Então, a influência magnética não é tudo, ela é parte do processo, né, para influenciar a pessoa. Qual é o papel do olhar, da voz na transmissão Magnética, porque nós vemos, por exemplo, o olhar. Há pessoas que têm aquele olhar morto, nós dizemos, não é? <laughs> Outros, o olhar atrai a voz, a palavra. Por quê? Não, a gente não há dúvida que nós exteriorizamos o magnetismo não apenas pela palavra, mas também pelo olhar. Não? Eu, a pessoa no olhar você já está, porque o olhar ele é a é, é nossa porta de contato com o mundo exterior. E através dessa porta de contato eu posso exteriorizar magnetismo para a pessoa, posso envolver a pessoa. Acontece muito em ligações românticas, né? que de repente o chamado flerte, né? uma troca de energia magnética aí que as duas, os dois se sentem atraídos por um simples olhar. Né? Não é? O magnetismo também existe no olhar. O magnetismo pode ser usado tanto para o bem como para o mal, como equilibrá-lo? Ah, não tem, dúvida, não tem dúvida, Basta lembrar a ação dos espíritos obsessores, né? A ação deles é baseada muito em magnetismo, o envolvimento magnético do obsidiado às vezes é terrível, não? Né? Inibe até o exercício do livre arbítrio, o obsidiado é isso que é totalmente subjugado pelo poder magnético do cidadão. Né? Eu me lembro, inclusive, numa passagem do livro Libertação, em que há um fenômeno de licantropia lá, assustador até, né? Assustador. Que um espírito que se avora em cumpridor, em juiz, né? Cumpridor da justiça divina, até interessante, ele se intitula o cumpridor da justiça divina, ele, ele vai castigar uma senhora comprometida por um crime lá, envolvendo a família, e é impressionante, porque ele vai falando assim, você não passa de uma loba, né? Você é uma verdadeira loba, uma, uma loba, uma loba... E a gente sabe que o nosso perispírito é muito maleável, né? é muito influenciável por influência magnética. E o André Luiz está recebido ver a, perispiritualmente a senhora adquirir a feição de uma loba né? para ver o poder magnético do espírito do mal. Né? E pode mal. isso acontecer numa desobsessão? O obsessor é emitir essa ideia ao médium e ele sentir-se um animal? Pode acontecer num processo obsessivo. Né? A gente tem um exemplo típico aí na própria história envolvendo a Bíblia, Baltasar. Né? ele envolvido por um obsessor, ele começou a querer pastar no campo como se ele fosse um moar, um boi. Né? Processo de licantropia obsessiva. Né? Pouca gente conhece esse fenômeno de licantropia. Eu tive a felicidade de vê-lo através de uma comunicação de Chico. É realmente é muito interessante. É curioso, mas é importantíssimo também estudá-la, não Richard. É, a senhora, eu, eu acho interessante, Dona Nena, que é, por trás da fantasia vem sempre alguma coisa de realidade. Né? A ideia do lobisomem, por exemplo. Pois. Né? O homem que se transforma em lobo, isso daí é uma fantasia, é fantasia. Mas espiritualmente falando acontece, nesse caso de Sem dúvida, né? né? Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje falando com Rich Simonat. Por que a medicina não considera o magnetismo como instrumento de cura nas doenças? É, porque o magnetismo é considerado normalmente uma faculdade do espírito, né? E como a medicina, o paradigma da medicina é não aceitar a existência do espírito, então ela acha que isso daí é coisa de espiritualista, que não tem nada a ver com a realidade. O que é um erro, né? Porque o, existe o magnetismo humano. Pode ser perfeitamente detectado hoje por um instrumental mais sofisticado. Hoje nós temos experiências aí que demonstram que realmente o magnetismo funciona. Mas é, eu acho que a comunidade, sim, é, a comunidade médica como paradigma não aceita essas evidências. Mas nós temos muitos médicos aí que aceitam. Não? O magnetismo chegou a ser reconhecido como meio terapêutico ou, ou ainda não é e será? Acho que oficialmente em lugar nenhum, né? Embora na, na Inglaterra, por exemplo, nós tenhamos os magnetizadores que fazem atendimento de pacientes, atendem até em hospitais, né, fazendo magnetismo. É cobram pelo seu atendimento. Agora eu não sei se na Inglaterra isso é reconhecido como uma especialidade médica ou coisa semelhante. Sinceramente, aqui no Brasil não, no Brasil não. O magnetismo cura as doenças do corpo ou da alma? É o tá tal um negócio, o magnetismo ele atinge o, o indivíduo como um todo, tanto atinge o corpo quanto, quanto atinge a alma. Eu digo sempre o seguinte: se você está dando um problema físico, o magnetismo animal funciona bem, no sentido de atendê-lo na sua necessidade, que é o magnetismo que é emitido pelo indivíduo encarnado, pelo corpo. E tem o magnetismo espiritual, que é mais para problemas de perturbação, de obsessão, de influência espiritual, né? porque é uma, você vai atingir mais é o espírito. E esse magnetismo espiritual é emitido tanto pelo magnetizador humano quanto pelo, por espíritos que o assessoram. Né? Quando a gente vai aplicar um passe magnético, nós estamos aplicando o passe transmitindo o magnetismo nosso animal, o magnetismo nosso espiritual, que é do nosso espírito e o magnetismo de mentores que participam no processo. Então é sempre um atendimento tanto no ponto de vista físico quanto espiritual. Né? Mas e no caso quando a pessoa está unindo? O passe ao magnetismo e à cobrança, por exemplo. Nós vemos que há meios, inclusive que dizem até ser espíritas, que cobram o passe magnético. E ele tem a parte espiritual, como você acabou de falar na Inglaterra. Mas a Inglaterra não está tão evoluída no é. espiritismo da e de graça, né? É o tal negócio, né, dona Nenê? É uma questão de usos e costumes, né? Aqui no meio espírita, por exemplo, é um pecado falar em cobrar para aplicar o magnetismo. Na Inglaterra é o tal negócio, é uso e costume. Eles cobram, é normal para eles fazer isso, né? Então, é questão de uso e costume, né? O magnetismo cura a todos da mesma forma? Não, a cura magnética, ela depende de, certos, de vários fatores, né? Depende, em primeiro lugar, da receptividade do paciente. De repente, se tem um bom magnetizador, com uma assistência espiritual muito grande, vai aplicar lá, mas o cidadão não acredita naquilo, ele acha que aquilo é bobagem, ele não, ele não é receptivo, ele não vai receber nada. Em segundo lugar, tem que ver a condição de mérito do paciente também. De repente, você vai tratar de alguém que tem uma doença. Que não pode ser afastada, porque senão ele se afasta da religião. Né? A religião <laughs> é, o é o jeito de fazer é ele ficar, levar um pouco a sério a vida, então os espíritos não vão curar. Logo sabe que se curar está danado, né? ele vai se afastar. Mas pode servir e como tem... uma anestesia, é, né? Então, e tem também a, a, a capacidade do passista, né? Tem esse detalhe também. Um passista, é, o passista. A gente tem um grupo de passistas aí, a capacidade varia de um para o outro, depende muito da condição espiritual da dedicação e desses fatores todos, né, que fazem um bom passista. Nós nascemos temos bons magnetizadores ou podemos, ou podemos nos tornar bons magnetizadores. Não, eu acho que muita gente já nasce com uma boa carga de magnetismo, uma, de, uma boa capacidade de exteriorizar magnetismo. Eu diria até pessoas que se prepararam no mundo espiritual para esse tipo de atividade. Um né? cidadão ele já vem ele tem uma estrutura é, perispiritual e física que vai favorecer que ele seja um bom magnetizador. Embora ainda aqui isso é passível de aprimoramento, não tem dúvida nenhuma. Agora tem aquele que não nasceu, que ele não tenha, não nasceu com essa carga maior, com essa capacidade de exteriorizar o magnetismo, mas que pode pelo treinamento, pela dedicação, principalmente pela boa vontade, o desejo de servir, ele pode desenvolver isso né, tranquilamente. O passe como prática magnética tem diferença de uma pessoa para outra. Por exemplo, uma sala de passes. Todos estão dando passe. Há passistas uns melhores que outros? Bom, não há dúvida que há melhores que outros. Agora, tem um detalhe, se a gente colocamos dez passistas numa sala de passes, então a gente fica, passamos a ter ali um ambiente de aplicação de passe. Eu entendo que todos que vão entrar ali receberão por igual. Que é o ambiente que está funcionando ali, não é simplesmente a condição individual do passista. E cada paciente vai se, ser beneficiado na medida do seu merecimento e da sua receptividade. Se tem inferno aqui. Então eu acho que numa Câmara de Passes, essa ideia, por exemplo, eu vou entrar na Câmara de Passes, eu vou lá com aquele passista porque eu acho que ele é melhor, eu, eu acho que isso é bobagem porque no, no, é, numa câmara de passes fica a gente fica tudo mais ou menos uniformizado pelo próprio ambiente que envolve a todos os passistas. Né? Agora, se é individualizado, vai aplicar passe fora da câmara, daí vai depender, sem dúvida alguma, da, da competência do passista. Mas, por exemplo, influencia alguma coisa nesse magnetismo do desprendimento do passista? que a sala tenha luz vermelha ou azul ou o ambiente seja mais apropriado ou não não tem nada a ver embora embora fale-se que o, isso a gente vê desde os estudos relacionados com, com a materialização dos espíritos que a luz ela pode principalmente a luz fluorescente ela queima o ectoplasma, e nós não podemos esquecer que na aplicação do magnetismo Há pessoas que estão exteriorizando também a ectoplasma. É verdade, senhor. Né? É o sabia. chamado médium de curas é, é um médium que ele tem a capacidade de exteriorizar o ectoplasma que é aplicado pelos espíritos para a E a diferença do chamado médium de curas para o passista, porque os dois fazem o mesmo trabalho, aplicam é. o magnetismo, o médium de cura é aquele que tem a capacidade de exteriorizar uma carga boa de ectoplasma que vai ser utilizado pelos espíritos. Agora, todos nós, no aplicar o passe magnético nós exteriorizamos um pouco de ectoplasma. Então, se a luz queima o ectoplasma, seria de se desejar que, pelo menos, baixasse a luz. Né? Uma luz, uma, não uma luz fluorescente, mas um tipo de luz que não, que não venha a comprometer a qualidade da, do ectoplasma que está sendo é, apresentado né? ou exteriorizado pelos passistas. Né? O tratamento pelo magnetismo atinge a causa das doenças? Ele vai exatamente ao ponto da enfermidade, pode ser? É, mas nós temos que considerar que a enfermidade é efeito, sempre efeito. Seja a enfermidade física, seja a espiritual, é efeito do que Do comportamento do cidadão no passado. Por isso que eu entendo que todo o tratamento de espiritual no centro espírita, de aplicação de magnetismo, ele deve ser sempre, invariavelmente, precedido de preleções espíritas. Estudo de Espiritismo, porque o tratamento magnético é, é o tratamento de superfície. Está cuidando de efeitos. Agora, a orientação espírita está cuidando das causas. Né? Então, a gente tem que associar as duas coisas. Primeiro, a orientação espírita. Depois, o magnetismo. Se não fizer isso, não dá muito certo, não. Kardec estudou muito magnetismo, estudou, não? Estudou, estudou. Ele fala muito no, no, na revista Espírita, ele fala a respeito, no Obras Póstumas. O livro dos médiums, né? É, e é interessante, ele desenvolve bem os temas. Eu acho que, na atualidade, inclusive, nós temos companheiros aí fazendo um tipo de trabalho magnético aí já um pouco diferenciado, né? Eu acho válida a experiência, até porque André Luiz reporta-se a vários tipos de passes que são ministrados no mundo espiritual. Eu acho que, com estudo, com uma adequação. O, o trabalho com o sopro, por exemplo, né? a gente vê a que no meio espírita é, raramente a gente vê esse trabalho sendo utilizado. E o André Luiz fala muito a respeito do assunto. É. Né? O sopro magnético eu acho ótimo, desde que a pessoa escove os dentes né, para fazer <laughs> o sopro, pode ter mau Pois árbitro. é, principalmente, Chico dizia, a água fluidificada de sopro ela tem um valor muito grande mas precisa saber que é só para essa água, <laughs> né? porque é. você imagina se tem mau hábito. É. Ou ele dizia até a, a higiene da palavra. Sem dúvida. Porque Sem dúvida. no dia a dia essa palavra que você falou que tem magnetismo, ela vai estar carregada também para é. o sopro, né? Não, e a, e a senhora falou uma coisa que eu acho importante. A palavra é importante. A maneira como a gente conversa, como nos dirigimos às pessoas. Às vezes um xingamento é uma carga magnética violenta. Está xingando a pessoa, é como tocar um punhal magneticamente na pessoa. Então a gente precisa muito cuidado com a própria palavra, a maneira como nós nos dirigimos às pessoas, o que falamos. O Emmanuel comenta, já vi vários artigos do Emmanuel comentando a questão, por exemplo, ele, ele, ele fala claramente o espírito, aquele que quer levar a sério o Evangelho, não pode ser uma boca suja, alguém que fala palavrão. É que conta piadas pornográficas Peraí, aí, isso daí você está Exteriorizando o magnetismo Pela palavra, num aspecto altamente Pernicioso e comprometedor é, fazem. o Chico Recomendava realmente Que o passe De sopro era muito importante Também na água curativa Numa sala Mas que nem todos os passistas Poderiam soprar é. nessa garrafa Até mesmo porque Tivessem Doenças que não é, pudessem não tem, né? que A primeira coisa a pessoa tem que ser altamente saudável. Né? Saudável, como porque. Porque pela fala. saliva que sai no sopro, você pode contaminar a água, né? Não, <laughs> é, é perigoso mesmo. A cura pelo magnetismo é mais demorada que pela medicina convencional. Não, não, depende. É o que eu digo, depende de vários fatores. Principalmente do, Se chegou a hora do paciente segurar. Ah. Um passe simples lá, ele vai ser curado, né? depende muito da condição da pessoa. O hipnotismo também é uma forma de magnetismo? Como acontecem as curas por hipnose, por é, exemplo? O, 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 há muito, acontece a hipnose por magnetismo. né? O cidadão magnetiza ah. uma pessoa para entrar em transe hipnótico. Mas é, pode entrar em transe também simplesmente por sugestão e não por magnetização, né? Isso acontece também. E exatamente também na hipnose o olhar funciona, né? Também funciona, não tem dúvida. Mas nós observamos, sabemos muito pouco ainda em relação ah, sim. do que o espírito pode se manifestar através de nossos cinco sentidos, não? Nós estamos muito longe ainda. Da... A gente sabe uma pe... uma coisa pequenininha, né? A respeito dessas coisas envolvendo espiritualidade. Estamos no começo ainda de uma era. Richard, muito obrigado por estar conosco, nos dando uma aula com todo o seu conhecimento só, e só experiência. Go só gostaria para encerrar, né? não sei se tem tempo, mas um, um, um segundinho apenas, lembrar de Jesus, né? que foi o grande magnetizador, que realizava prodígios extraordinários, interferia nas próprias forças da natureza, né? como? Com a utilização de magnetismo, né? O magnetismo sublimado de quem tinha pleno domínio sobre as energias magnéticas né? é o grande exemplo de como nós podemos desenvolver essa capacidade desde que nos aprimoremos moralmente, intelectualmente, espiritualmente. vai né? por aí, é o nosso grande mestre. Né? Muito obrigada. Vida, além da vida, chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.